Kais. Tá, mas e o Duke? Vamos deixar ele pra lá? Nós recebemos ordens. E se fosse um dos seus? Se fosse a Scarlet ou o Breaker? O que você faria? Parece isolado. Lugar adequado pra uma base. Ned, isso significa o quê? Um terço da Terra? É. Peraí. Essa é a sombra do McCullen? O que está vendo? Trigonometria esférica. Ah, eu faltei essa aula. Se souber a altura do objeto, o tamanho da sombra e a data e a hora que a imagem foi capturada, você tem a localização. Por isso eu faltei essa aula. Legal, Breaker. O que você descobriu? Tá bom. O McCullen mede 1,80. A sombra dele está medindo 46 centímetros. Essa imagem tem 6% de perda, o que quer dizer que ela tem 51 horas e 17 minutos. É a calota polar. Sinistro. Pois é. O que diz, general? Eu disse que vocês têm ordens de voltar à caverna. Mas só que eu não disse quando e muito menos que rota tomar. Que tal uma bem ao norte? Milhares de quilômetros de distância e 10 andares de espessura. Achar a base do McCullen vai ser igual a achar uma agulha no padeiro. É palheiro. Ah, é. É, eu tô com sono atrasado. Thank you.